Rubem Rua não desfilou, mas dançou e animou as ruas de Lisboa. Saiba quem foram os famosos que celebraram o Santo Antônio. Com os casamentos de Santo Antônio e o desfile das marchas populares, a noite de 12 de junho ficou marcada pela boa disposição das figuras públicas que fizeram questão de celebrar o Santo Antônio. Rubem Rua não desfilou, mas acabou por dançar em plena rua, animando todos os que por ali se encontravam. Ao som da música de Toy, abre aspas, coração não tem idade, vou beijar, fecha aspas, o manequim e apresentador, juntamente com um grupo de amigos, fez uma coreografia para a música do momento do cantor. Leia mais, Pimpinha Jardim e João Baião vencem santos populares. As 26 marchas deste ano contaram com a presença de Tereza Guilherme, João Baião, Carla Andrino, Flávio Furtado, Olívia Ortiz, Custódia Galego e Diogo Martins. Pimpinha Jardim e João Baião apadrinharam Alfama, a vencedora das marchas populares de 2018. Veja o vídeo na galeria. Fotos, Instagram.